Voltamos, pessoal. Gente, aqui ó, agora para finalizar o nosso cabedal, que acontece? Essa partezinha que ficou esses amarelinhos, vocês podem fazer, botar umas perolinhas assim ó, para fechar, estão vendo? Para fazer tipo um acabamentinho. Aqui eu botei uma perolinha número 4, né? Eu vou enfiar no buraquinho ali, ó. Vou descer lá embaixo para contornar aqui, ó. Tá vendo? Aí, se eu quiser, eu posso voltar com a minha agulha aqui nessa aqui, que aqui eu tenho outra 4 aqui, ó. Tá vendo? Aqui do ladinho, todas essas 4, eu posso entrar dentro do buraquinho dessa 4 aqui, ó, pra ficar melhor, tá vendo? Em todas que eu tiver as 4, ó, dá uma puxadinha. Em todas que eu tiver as 4, eu posso botar perolinha número 4 aqui pra preencher. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Aqui é opcional, se vocês não quiserem, vocês não façam. Eu tô fazendo aqui porque eu já tinha feito no original, no primeiro. Ó, aí eu vou subir, tão vendo? E vou dar um acabamentinho, ó, em volta pra ficar bonitinho. Aí aqui eu subo na própria manta. Lembrando que essa parte é opcional, vocês colocam se vocês quiserem. Ó, aqui dá 3 perolinhas, tá? E aí eu tô saindo ali na pérola, né? Eu vou para aqui, ó, para tampar aquele buraquinho. Aí eu marco aqui. Aí eu vou botar a agulha aqui no elinho da manta, do ladinho, no buraquinho, ó. Vou entrar na manta, ó, vou lá para baixo. Aí puxo, fechei aqui do ladinho, tão vendo? Ó, fechadinho. Aí eu vou fazer desse lado, vou fazer desse lado, vou fazer aqui no meio também. Aí vai ficar assim, ó, fechadinho, todos os cantinhos. Aí depois a gente entra por dentro de alguma pérola e dá uns nozinhos que a gente sempre dá, né? Uns 3 nozinhos e cortamos. Aí vai estar prontinho, pessoal. Esse foi o cabedal de pérolas. Espero que vocês tenham gostado. Aí depois, quando vocês forem costurar no chinelo, vocês vão fazer aquele chinelo cortado, né? Ou vão comprar o chinelo cortado já, aqueles tipo Freedom, né? Ou vão cortar o Havaianas, né? Aí fica muito bonito, a gente arruma direitinho, que nem eu falei. Aí depois vocês passam produto para ficar durinho, vai ficar bem bonitinho e vai ficar bem resistente também, tá? Se você gostou, dá o seu joinha, seu curtir, se puder compartilhar com as suas amigas artesãs, eu gostaria muito. E agradeço a todos que estão gostando dos meus vídeos. Desculpa alguma coisa, porque recém tá começando, né, pessoal? A gente vai aprendendo muito. E eu não posso fazer os vídeos muito demorado também pelo fato da internet ser muito ruim aqui. Agradeço a todos os comentários, é muito gratificante ver que as pessoas gostam do trabalho da gente. Qualquer dúvida, estamos aí, né? Eu vou deixar também o link da minha página que eu tenho no Facebook, né? Vou deixar o link na descrição do vídeo, vou ver se eu consigo deixar também para vocês poderem curtir meu trabalho lá, e se gostarem de algum modelo, quiserem me pedir para eu fazer, também vou ter prazer de fazer. Só lembrando, gente, na minha página no Facebook, Berê Chinelos Bordados, eu gostaria que não comentassem na minha página pedindo papo dos vídeos, tá? Podem me chamar em inbox ou nas mensagens que eu respondo vocês, porque ali eu trabalho com vendas e é um setor mais para vendas, tá? Então, vocês podem me chamar, inbox por mensagem que eu respondo vocês, tá? Muito obrigada, um beijão e dê o seu like. Não esqueça que é muito importante para crescer meu canal. Quem não é inscrito, se inscreva, que para poder receber mais notificações, né? Para poder ver quando eu postar outros vídeos. Lembrando que vai vir outros modelinhos agora no próximo vídeo, eu vou mostrar para vocês. Gente, esse vai ser o próximo modelo do canal que eu vou ensinar vocês. Ó, esse aqui é meu cartãozinho. O nome da minha página, né? E aqui algumas entregas que eu tô fazendo. E esse vai ser o próximo modelinho que eu vou ensinar pra vocês no meu canal. Que eu prometi pras meninas. Esses aqui eu tô entregando. Olha que lindos. Esse modelinho ainda vou dar um nome pra eles, menina. Eu inventei e tô pensando no nome. Se vocês quiserem colocar aí nos comentários algum nome e eu gostar, eu vou colocar no chinelo, tá? Tô esperando porque a maioria dos chinelos que eu vendo bem, eu gosto de botar um nome para poder saber qual que eu tenho que fazer quando pedem por encomenda. Olha que lindo esse cinza. A gente faz combinando, ó.
Sei que nada mais é que uma renda francesa, mas tem os truques, né? Que sempre eu faço uns truques para ficar bem resistente e bom o trabalho. Ó, gente, isso aqui é umas entreguinhas minha que eu vou entregar. Tô trabalhando muito nesse modelo, vendi. É o que eu mais vendi esse ano foi esse modelinho aqui, tá? E eu quero passar esse. Quem sabe não vai ser de vocês no próximo ano. Ainda a gente tem muito verão por aí, né? Esse verão ainda, né? Dá pra fazer no vermelho, no azul eu já fiz. No rosa fica maravilhoso. É que eu já entreguei. Se eu não tivesse entregado, eu ia tirar umas fotos pra vocês. Tá? Então esse modelinho é o próximo vídeo do canal. Pra vocês poderem ver, vocês vão ter que se inscrever no canal pra receber a notificação. Então eu peço a inscrição de vocês. Se gostarem do meu trabalho, continue comigo. Qualquer coisa, sugestão, dúvida, é só me chamar que assim que eu visualizar eu respondo, tá? Um beijão, obrigada a todos. Até o próximo vídeo.